Pessoal, seguindo aqui a nossa sequência de testes com algumas iscas, hoje eu quero mostrar para vocês o teste dessa isca, que é réplica de uma isca muito famosa, que é a Adusta Apen 90. Essa é uma réplica que um amigo tem importado para vender aqui no Brasil. Talvez seja a única réplica disponível no momento. Não encontrei nem no AliExpress réplica dela vendendo. Essa isca, ela é muito interessante porque ela tem um trabalho muito muito peculiar, sabe, assim, muito dela, e ela tem um rattling muito legal, um rattling assim muito muito diferente também. Ó, deixa eu travar aqui as grateias. Então, assim, dentro d'água ela faz um barulho tão legal porque o rattling dela parece que a esfera transita em um tubo mais estreitinho, então ela faz aquele tec-tec, sabe, como se estivesse indo para frente e para trás. E na cabeça dela tem uma esfera pequenininha. É muito legal. Vou mostrar para vocês o trabalho dela. Basicamente, é uma isca que eu considero que dê para a gente tirar dois trabalhos, que é mais como o Zara, aquele tradicional, recolhimento e trabalho mais contínuo, né, de toque de ponta de vara. E um trabalho secundário seria o stick. Ela é uma isca que tem uma flutuação um pouco mais lenta, até porque ela está aqui com um garateia um pouquinho mais forte, né? Então ela está um pouquinho mais pesada, então ela demora um pouquinho mais a subir. Para esse teste, vamos usar a carretilha M1 da Rending, a vara K1, que eu já mostrei para vocês aqui no canal. Essa é uma vara de 15 libras. Linha Sinite W8 0,23mm. E aqui o líder, o Flu Carbon, é o Cash King Covert Extreme de 0,50mm. Então vamos lá, vamos fazer aquele procedimento padrão. Eu vou arremessar, o Jorge vai estar com a câmera lá próxima. Eu venho trabalhando a isca e ele vem acompanhando o trabalho para vocês verem. Então, pessoal, vocês puderam ver aí o trabalho dessa belíssima isca. É uma réplica muitíssimo bem feita, tem um acabamento muito bom. As características da isca, né, foram muito bem preservadas, como as texturas aqui na carinha dela, as escamas muito bem preservadas, o acabamento da isca é muito bom. E o mais legal é que você consegue comprar essa isca com estoque diretamente aqui no Brasil. Quem tiver interesse, eu vou deixar o link na descrição. Agora sobre os trabalhos que nós tiramos dela, né? O primeiro trabalho aí foi uma espécie de uma Zara, um jump, né? Um pouco mais lento. Depois passamos para um stick, aquele stick bem clássico mesmo, que a gente espera a isca subir, dá aquele toque seco, espera subir, dá aquele toque seco. Ela executa muito bem. E o terceiro trabalho, na verdade, já foi meio que emendado ali com o stick, que é um trabalho mais puxado para um jump minnow, né? Que é aquele trabalho bem acelerado, meio Zara, meio jump, meio stick, meio que misturado. E é uma isca que consegue extrair esses trabalhos de uma forma muito fácil,
É uma isca leve de ser puxada, é até 9 centímetros, mas não lembro o peso aqui agora, tá? Coloca aqui na tela. Mas é uma isca muito prática de ser trabalhada, porque ela é muito gostosa, ela desliza muito fácil na água, né? Então, pessoal, recomendo a isca, quem tiver interesse em comprar, eu vou deixar o link na descrição do vídeo. Olha que legal essa cor dela. É um holográfico, a barriga dela aqui pratinha, com o dorso preto. Ó, textura aqui da carinha dela muito legal. Muito bom, viu? Recomendo demais. Para quem pesca tucunaré azul, amarelo, essa isca é sensacional.